Brasil, década de 1950. O Brasil ensaiava neste período tão dinâmico sua definitiva inserção ao lado das grandes nações industrializadas. Após caminhar a largos passos para fabuloso desenvolvimento econômico, fruto de sua participação na Segunda Guerra Mundial junto às potências aliadas, Getúlio Vargas governava pela primeira vez como presidente eleito. Tudo parecia caminhar para a resolução dos problemas de outrora. Quando se encerrou o segundo governo de Getúlio Vargas, o Brasil havia passado por uma série de mudanças estruturais que ganharam velocidade a partir da década de 1930. Essas mudanças diziam respeito, principalmente, às bases do desenvolvimento, ao modelo econômico adotado, à ênfase na industrialização orientada pelo Estado, à liberalização política e ao controle social e sindical. Acusadores se esquecem que mesmo antes de sermos agredidos e levados à beligerância, já mantínhamos estreita cooperação política. Senhor Getúlio Vargas, senador, não deve ser candidato à presidência. Candidato não deve ser eleito. Eleito não deve tomar posse. Empossado, devemos recorrer à revolução para impedi-lo de governar. O protetor de todos os corruptos, o gerente geral da corrupção no Brasil, Getúlio Dornelles Vargas. Carlos Frederico Werneck de Lacerda foi jornalista, escritor e político brasileiro. Membro da UDN, União Democrática Nacional. Lacerda ganhou fama com sua coluna na tribuna da imprensa, no jornal Correio da Manhã, de onde foi afastado, mas conquistou os direitos sob o nome de sua coluna, fundando seu próprio jornal, Tribuna da Imprensa, de onde desferiu, por anos, os maiores ataques a Vargas e outros desafetos políticos e ideológicos. Comunista no início de sua carreira, seguindo os passos do pai e dos tios, mas logo abandonou o comunismo em favor de um ferrenho conservadorismo de veia liberal. Sua verve agressiva e aparência soturna lhe valeram o apelido de O Corvo, dado pelo concorrente e adversário Samuel Weiner, dono do jornal Última Hora e aliado de Vargas. Na madrugada do dia 5 de agosto de 1954, na rua Toneleiro, no bairro de Copacabana, no Rio de Janeiro, a intensa rixa entre Carlos Lacerda e Getúlio Vargas tem um inusitado e dramático desfecho. Lacerda iniciava sua campanha a deputado federal e voltava da noite anterior de um vitorioso comício no pátio do Colégio São José, onde pronunciou um discurso para mais de 1000 pessoas. Ao voltar para casa, relata que foi surpreendido na altura do número 180 da rua Toneleiro por vários disparos em direção ao seu carro. Faziam sua segurança dois oficiais da aeronáutica. Um deles, o major Rubens Vaz, foi ferido mortalmente. Lacerda foi atingido no pé. Com o início das investigações, foi inevitável a associação de Gregório Fortunato, segurança pessoal de Getúlio, com o atentado. A pressão de setores das Forças Armadas e da grande imprensa torna-se insuportável. 12 dias depois, as manchetes anunciam: matou-se Vargas.
Procurando diminuir o impacto produzido pela divulgação da Carta Testamento de Vargas, Café Filho emitiu sua primeira nota oficial, afirmando seu compromisso com a proteção dos humildes, preocupação máxima do presidente Getúlio Vargas. Herdando de seu antecessor uma grave crise financeira, Café Filho teve que enfrentar dois grandes problemas na área de política econômica: o crescimento da inflação e o déficit do balanço de pagamentos com o exterior. O senhor Café Filho falou como um verdadeiro homem do povo, incumbido de governar o país. O senhor Café Filho é um espírito eminentemente político, dotado de um instinto que tem se revelado seguro e de uma convicção democrática cuja firmeza os acontecimentos vieram comprovar. A política do senhor Café Filho é misteriosa e dúbia, portanto, inconveniente. A presidência para esse homem não é um encargo, é um almoço. Está ali para empregar os amigos e sustentar conscientemente o nada. É empresário de coisa alguma. Mas dia menos dia, o Brasil chegará às lutas de rua, ao desvario da multidão semifaminta, à desordem incontrolável e logo à guerra civil, que é, no fundo, a única sementeira do governo Café Filho. Em 1955, o povo escolheu Juscelino Kubitschek, que encabeçava uma coligação entre o PTB de Getúlio e o PSD, Partido Social Democrata. JK tem uma vitória apertada sobre seu adversário, Juarez Távora, obtendo 36% dos votos contra 30% do adversário. Lacerda, de imediato, protesta, dizendo que Juscelino não obtivera a maioria absoluta dos votos, ou seja, 50% dos eleitores mais um, o que tiraria a legitimidade de seu mandato. Campanha que não surtiu efeito, mas retomou no país o sentimento de instabilidade que apontava para um possível golpe. Eleito em outubro, JK só assume a cadeira de presidente em janeiro de 1955. Durante todo o seu mandato, Lacerda foi um árduo opositor, acusando-o sempre que possível de corrupto e apontando a inutilidade dos gastos com a construção de Brasília. Disse que Juscelino confessou a Lacerda, 10 anos depois, que impediu de todas as formas seu acesso às televisões, pois caso permitisse, Lacerda o teria derrubado do governo. Após a eleição de Juscelino, Carlos Luz, presidente interino à época, aliado aos militares e a Carlos Lacerda, tramaram uma nova intervenção. A bordo do cruzador Tamandaré fizeram a resistência, mas o navio foi alvejado a tiros pela artilharia do exército a mando do general Teixeira Lott, que tinha pretensões de se candidatar à presidência. Vencido na tentativa de intervenção, Lacerda embarcou para Cuba, ainda sob a ditadura de Fulgêncio Batista. De lá partiu para os Estados Unidos, fixando-se na cidade de Norwalk, Connecticut, com sua família, voltando em seguida para reassumir sua cadeira de deputado e continuar a oposição a Juscelino. Após transferência do Distrito Federal para Brasília, Lacerda vence a primeira eleição para governador do estado da Guanabara. O Corvo dava seu maior passo em direção à presidência da República. Inicia uma ampla reforma administrativa a fim de descentralizar a execução de tarefas e viabilizar a execução de seu programa de governo. Iniciando a construção da estação de Guandu, em Campo Grande, e iniciou a remoção de favelas e a transferência de seus moradores para conjuntos habitacionais na Cidade de Deus, Vila Kennedy e Vila Aliança. Outro episódio delicado em seu mandato foi a morte e ocultação de cadáver de moradores de rua em um dos afluentes do Rio Guandu. Lacerda se encanta com o fenômeno Jânio Quadros quando, das eleições municipais de São Paulo, em 53, a primeira eleição para a prefeitura da cidade desde a Revolução de 30. Seu perfil popular, excêntrico e desvinculado dos grandes e tradicionais partidos, fez de Jânio um candidato que personificava os anseios de uma nascente classe média urbana. A vitória do senhor Jânio Quadros com suas alianças não foi, portanto, um improviso, um acaso, um capricho das massas. Foi um trabalho cuidadosamente construído, pouco a pouco, peça por peça, antes de mais ninguém, por ele próprio.
O futuro dirá se há razão para comparações talvez prematuras. Mas não tenho dúvida de que o modelo do senhor Jânio Quadros, na vida pública, é Abraham Lincoln, cuja estatueta figura sobre sua modesta mesa de trabalho, segundo me dizem. O partido a que pertence, o PDC, trabalhou coerente e consistentemente por mais de 2 anos na construção dessa vitória. O próprio senhor Jânio Quadros, que foi, sem sombra de dúvida, o principal construtor de seu êxito, cresceu e ganhou substância por ser um homem de partido. Ele até se esforça por ser solene quando é o caso e veste a roupa adequada à ocasião. Mas a simplicidade fluiu em seu ser como um rio subterrâneo. Quando ele insiste em dizer nós, referindo-se à equipe que leva o governo, e evita falar na primeira pessoa, ou quando avalia cada palavra, sopesando-a com a mão em concha, como se tivesse medo de largá-la e soltá-la no mundo. Não está adotando uma fórmula, está realmente vivendo. Se esse homem alguma vez trair, não estará faltando apenas aos companheiros que neles confiam, aos compromissos que assumiu ao povo que nele acredita. Estará, se isso alguma vez ocorrer, traindo a si mesmo. Pessoalmente, sem que isto envolva a opinião de quem quer que seja, tenho todos os motivos para não confiar no senhor Jânio Quadros. Ele é o animal político que até hoje, neste país, mais me fez lembrar Adolf Hitler. Creio, mesmo que politicamente, é uma versão brasileira de Hitler. Em política, é o filho de Hitler com Macunaíma, o herói sem nenhum caráter. Logo nos primeiros meses do governo Jânio Quadros, as divergências entre Lacerda e o presidente se explicitaram. O governador da Guanabara agora definitivamente ocupa a posição central na ala radical da UDN e vai se distanciando cada vez mais dos setores liberais do partido, que apoiavam o presidente. Centrando suas críticas na política externa, independente do governo Quadros, Lacerda desencadeia uma violenta campanha de teor anticomunista. A crise política atinge seu clímax quando Lacerda vai à televisão anunciar que o presidente Quadros estava por decretar um estado de exceção e armar um golpe, forçando com isso sua renúncia. Com a renúncia de Quadros, em agosto de 61, Goulart, vice-presidente, assumiria a presidência em meio à intensa oposição da UDN e dos militares. A solução imediata encontrada pelo Congresso Nacional foi a limitação de seus poderes como presidente ao instalar às pressas um regime parlamentarista, que seria revogado 2 anos depois mediante plebiscito popular. Em todo caso, a pressão sobre seu governo ganha contornos insustentáveis quando são descobertas suas intenções em promover reformas de base que incluiriam a reforma agrária, tributária, administrativa, bancária e educacional. Neste mesmo período, Lacerda passa por dificuldades financeiras e é obrigado a vender a Tribuna da Imprensa, mas continua a fazer críticas e pressão sobre o governo de Jango. Em entrevista ao Los Angeles Times, acusa Goulart de estar aliado aos comunistas, prevendo a iminente queda do seu governo com a frase: é melhor tutelá-lo, patrociná-lo, colocá-lo sob controle até o término do seu mandato ou destruí-lo agora. Monsieur Lacerda, Monsieur Lacerda! Un commentaire, s'il vous plaît, sur la crise politique au Brésil qui tomba le président. Isso não passa de puro desconhecimento de vocês, jornalistas, talvez influenciados pela intelectualidade francesa. O povo no Brasil está com Castelo Branco, portanto há democracia. O que o povo não aguentava mais era a desordem, o desgoverno,
as greves, o caminho rumo ao comunismo. E votre réputation de tombeur de président? Sim, essa é uma informação que procede. De fato, derrubei muitos presidentes. Só não derrubei mais presidentes que Charles de Gaulle. Lacerda começa a se distanciar do comando da suposta Revolução de 64 e começa a fazer pressão sobre o governo Castelo Branco. Torna-se persona non grata. É em novembro de 66 que a carreira de Lacerda tem sua reviravolta mais inusitada, ao se envolver com o movimento de resistência ao golpe militar de 64, que seria liderada por ele com seus antigos opositores João Goulart e Juscelino Kubitschek, a Frente Ampla. No dia 5 de abril de 1968, através da portaria número 177 do Ministério da Justiça, Gama e Silva, relator do AI-5, proibiu todas as atividades da Frente Ampla, ordenando à Polícia Federal que detivesse todos aqueles que violassem a proibição. Lacerda foi caçado em dezembro de 68 pelo regime militar e levado preso para um regimento de cavalaria da polícia. Foi o fim definitivo das atividades de Lacerda, Goulart e Kubitschek na política brasileira.